Boa tarde, meu povo, como é que vocês estão? Fala comigo. Você que tá chegando agora, meu nome é Luciano Cesário. Meu canal é 07, beleza? Chega aí, se inscreve, deixa o like pra gente, beleza? Pra fortalecendo. Assistir os outros vídeos aí. Pra vocês gostarem realmente do canal, do conteúdo nosso. Estamos por aqui dando uma voltinha só mesmo à toa.
Uma sede que agora a garganta é seca. Já estamos chegando no asfalto ali.